Fala, meus amigos, tudo joia com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai fazer aí umas aquisições, tá bom? Eu tô gravando aqui depois de ter feito, é claro. Aí vou mostrar um pouquinho para vocês aí onde que eu fui. E a gente já volta pra cá pra mostrar pra vocês o que é que eu peguei. Tá com bastante coisa aqui já separado, tudo certinho pra me mostrar, tá? E hoje eu tô na vibe de cantar aqui, cara. Eu tava vendo aqui umas músicas antigas de os pagodes dos anos 90. Antigamente, as músicas legais era pagode, né, nos anos 90 e tal. Tô aqui vendo a melhor banda que eu gostava na época, tá? Era o Só Pra Contrariar. Vocês querem ouvir uma palhinha? Não sei se eu faço essa maldade com vocês, cara. Mas vou fazer uma palhinha. Mas o porteiro é novo, ele não me conhece. Tá cheio de suspeitas, a desconfiado. Pega o interfone. Diga pra ele que ele está falando com seu namorado. Pessoal, estamos em Diadema, quase chegando aqui na Praça da Moça. Aí, pessoal, Praça da Moça. Tô arrumando as coisas aqui, gente, e lembrando dessa época, quando era moleque, eu queria ser locutor de rádio. Pra quê? Pra ficar o dia todo ganhando, ouvindo músicas. Olha que legal, hein? E eu sei que deve ter um monte de gente aí que, assim, a maioria da galera que curte videogames gosta de rock, né? Eu também gosto pra caramba. Mas vai dizer que você, roqueiro, não se rende a um pagodinho dos anos 90. Vai dizer que não, vá. Ah, deixa aí nos comentários, vá. Pronto, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aí finalmente o que que veio, tá? Primeiro eu vou começar aqui com um brinde. Olha que bacana, mano. O Wiki de Fênix. DD Panoramation. Deixa eu dar um foquinho nele aqui, ó. Ele é pequenininho. Olha só o nível de detalhe. Que legal, cara. Original Bandai, hein? Que top. Vai direto pra minha coleção dos Cavaleiros do Zodíaco. Vixe, quase que não focou, hein? Deixa eu deixar ele bem acomodadinho aqui. Joia? Então vamos lá, ó. Vamos começar com esse controle. Olha só que controle sensacional, gente. Controle do Street Fighter. E aqui, ó. Olha o que que vem nesse controle, ó. Sei lá, vem tipo uma historinha em quadrinhos, ó. Olha que top. Muito legal, hein? Vamos lá. Esse controle, ele é de PlayStation 2. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Meu, legal esse controle. Legal demais, cara. Olha. Olha só o efeito que tem aqui, ó. Deixa eu dar um foco no Ryu. Ó. Ele solta um Hadouken, ó. Ó. São três posições, ó. Assim, assim e o Hadouken. Cara, show de bola. De PlayStation 2, tá? PlayStation 2 e PlayStation 1. Aqui, ó, a entradinha. O próximo item é um Master System 2. Eu já tô com um joguinho aqui, ó. Deixa eu ver que jogo é esse. Double Dragon. Master System 2 com o Double Dragon. Eu não sei, mas eu tô pensando seriamente em anexar isso aqui na minha coleção, tá? Master System eu não tenho. Porque os 8 bits eu não tive muito contato na época de 8 bits. Só quem tinha videogame naquela época, onde eu morava, era só rico, gente. Então eu não tive contato com NES, com Master System. Então pra mim eles não são muito nostálgicos, tá? Eu fui ter contato mesmo com lá nos 16 bits, né? No Super Nintendo, no Neo Geo, tá? E por aí em diante. Então vamos pro próximo item. Esse item ele tá legal, ó. É uma caixa réplica. O único ruim dessas caixas réplicas é que elas desbotam, né? Mas a qualidade do papelão é muito bom. Ó, caixa réplica. Aqui atrás ele tá até bom, ó. Né? É um Dreamcast, tá? Essa caixa ela não tá enganando vocês. É realmente um Dreamcast. Ó, tem isoporzinho. E você sabe, né? Se você vai tirar algum isopor, você tem que deixar ele escorrer, você não tem que puxar, se você puxar você vai quebrar, né? Então, ó, deixa ele escorrer, aí, ó, tudo com segurança, bonitinho. E está assim, ó, o bichinho.
Ele tem cabos, tá? Um controle original, um CDzinho demo, CD original, e aqui ó, o danado. Olha aí, ó, tá em bom estado, hein? Em bom estado de conservação. E ele, gente, ele aceita GDMU, tá? Ó, tem aqui, ó, o número 1. Quando tem o número 1 aqui, ó, deixa eu dar um foco. É que aceita GDMU, tá? O que, que é o GDMU, Edu? É um adaptadorzinho de cartão que você substitui aqui essa parte ótica, coloca esse adaptadorzinho e você enche o cartão SD de jogo e anexa aqui. Então ele vai dar, né, boot a partir do cartão SD, entendeu? Você pode encher de jogo lá e jogar no seu Dreamcast. Olha que legal, tá? Sobre as versões do Dreamcast que aceita o GDEMU, a versão 0, assim, pelo que eu pesquisei, ela aceita também, mas ela dá pau, entendeu? Então a versão mais segura que você tem de colocar o GDEMU é essa versão aqui que tem o 1 ali na etiquetinha, beleza? O próximo item, gente, é um item bem curioso, tá? Eu vou falar sobre isso aqui lá no meu Instagram. Então, se você quiser saber sobre esse item aqui, vá lá no meu Instagram, tá escrito lá, canal Cedu, você me acompanha e eu vou falar de uma curiosidade deste item, tá joia? Então tá aqui. Próximo item é um PlayStation 2 FAT, tá? Ele é destravado, funciona certinho. Tem aqui atrás aqui um modem, que ele também é um adaptador para você encaixar o HD. Você pode encher de jogo também e jogar direto do HD. Olha que legal, né? PlayStation 2 FAT, na minha opinião, é o mais bonito dos PlayStation 2, tá? A versão mais bonita que tem é o FAT, né, cara? Que videogame massa, né? Mais um PlayStation, hein? Esse aqui é o PlayStation 1 FAT. Tá com a caixa aqui, ela tá meio mal fechada, né? Que eu deixei ela mal fechada aqui por preguiça. Ó, tá aqui o PlayStation 1. Eu ainda vou testar esse danado aqui. PlayStation 1 também é outro item que é meio problemático, né? Geralmente está sem ler, né? Sem funcionar. Veio com os cabos. Veio um controle original. Só que esse daqui é da versão Slim, né? Do PlayStation 1. PS1. Tá joia? E tá assim, ó. Não veio com manual, não veio com nada. Mas tá conservado, hein? Depois eu vou testar pra poder ver. Na live de quinta-feira eu vou testar esses itens aqui. Tá joia? Quem gosta de PlayStation vai amar esse vídeo, cara. Tem muita coisa aqui da Sony, ó. PSP. Ó, que legalzinho. Tá na caixa, tá bom? Vamos ver aqui. Ó. Tá com uma casezinha protetora. Uma capinha. Tá com adesivo. Eu não sou fã de adesivos, né? Vocês sabem. Não sei se eu vou tirar esse adesivo fora. Mas tá funcionando aí. Já testei. Tá? E aqui tem os acessórios dele. Vai mais uma capinha acrílica. Vai manual. Nossa, tem uma porção de coisa aqui que você não vai usar, né? Só vai usar só o aparelho e o carregador. E mais um PSP. Eu lembro que na época, quando eu comprei o meu PSP, eu comprei desse jeito aqui, ó, com essa caixa. E fui muito feliz, hein, com o meu PSP. Rapaz, que legal, ó. Tá aqui também completinho com... Deixa eu ver se tem o manual aqui. Ah, tem, ó. Tem uma porção de coisa aqui ainda. Funcionando também, que eu já testei. Deixei tudo testado lá na casa do Décio, quem me forneceu. Quero agradecê-lo aí por ter me fornecido esses itens. E vamos pra mais um PlayStation, hein. Nossa, esse aqui é pesado, cara. Esse é pesado. PlayStation 3 FAT. Meu amigo do céu. Isso aqui é um bloco. Vamos lá, vamos ver o que veio aqui dentro dessa caixa. O meninão, né? Olha. Cara, é muito pesado. Muito pesado. Veio todo com todo cuidado, né? Embalado aí no plástico bolha. Olha. Item muito bonito, né? É outro nível, você pegar as coisas de colecionador, é outro nível, né, ó. Bonito demais, né, cara? Item de condomínio, o que é um item de condomínio? É assim, ó, bonitaço. Parece que nunca saiu na rua, né? Ó, cheio de papéis aqui, panfletos.
Cara, tem isso aqui também, eu acho que é um filme. Eu não sei. Veio um jogo. Veio o controle remoto. Isso aqui é um controle remoto, gente. Aqui tá todo embaladinho. Eu não vou desembalar porque vai dar preguiça de embalar de novo. Dois controles originais embaladinhos também. Cara, e é isso aí. Tem uns cabos aqui, ó. Rapaz, esse é o PlayStation 3 Fat mais completo que eu peguei na minha vida toda. E tá aí, ó. E a caixa bonita também, hein? Caixa bonitona, ó. Que caixa, rapaz. Olha. Pessoal, eu peguei também esse PS Move aqui. Cara, eu nunca usei isso na vida. Nunca. Nessa época aqui eu tava jogando no Xbox 360. Eu usava muito o Kinect. Mas isso aqui serve pra você, né? Jogar aí como se fosse num Kinect. Como fosse um Kinect, mas do PlayStation. Ó. Aí tem uma câmera também, né? Que... Sei lá, mas tem uma câmera também. Eu acho que a câmera recebe isso aqui, cara. Ó, me desculpa, gente, mas isso aqui eu nunca usei. Então, não tenho propriedade pra falar, tá? Deve ser pra isso que isso aqui serve. Vamos lá, vamos a alguns jogos que foram pegos aí, ó. Super Street Fighter. Nossa, um jogo de 3DS aqui, ó. Mario Sonic Rio 2016 Olimpíadas Gamers. Caramba. Jogo de Vita. Ó, mais um Iniga Eleven 9. Peraí. Não, esse aqui eu já tinha. Tá misturado. PlayStation All-Stars Battle Royale. Dead Rising. Jogão, hein? Joguei pra caramba. Call of Duty. Castlevania Lords of Shadow. Original, hein? Eita bexiga, o que caiu aqui? Apesar que tinha caído dinheiro, mas não foi não. Bom, completinho. Um jogo de cube, Splinter Cell. Mais um de 3DS, Tekken. Ó, legal, hein? Mod Nation, do PS Vita. E o KOF 95 do Neo Geo CD. Ó, que beleza, hein? KOF 95 é considerado por muitos um dos melhores, hein? Agora veio bastante coisa aqui aleatórias, tá? Esse aqui, ó, é um cabo Link. Ele serve para você jogar de dois no seu Game Boy. Aí, ó. Você conectava aí um Game Boy no outro e jogava de dois. Tá joia? Cabo Link tá aqui. Esse aqui, ó, é um. Eu chamava de multitap, cara, esse negócio aqui, ó. Você ligava aí quatro controles no PlayStation. Aqui é para PS1, né? Mas ele serve também no Play 2, ó. Olha aí. Show de bola, hein, cara? A gente jogava aqui na minha rua futebol de quatro pessoas. Era dois contra dois, era legal pra caramba. Veio um Nintendo 64 completo, tá? Tem controle, fonte, mas tá perdido aí pelo quarto. Não encontrei, mas vou encontrar. Veio esse DVD aqui também, gente, que eu vou usar só a telinha. Vai servir para mim testar os games, né? Mais uma TV para mim testar os games. Veio com um jogo. Jogo não, desculpa. Um CD do Dragon Ball. Não, não é nem original. Ah, eu acho que isso aqui não vai nem funcionar, hein? Não vai nem ler do jeito que tá aqui. Bom, preciso de uma fonte para ele. Depois eu vou ver se eu consigo uma fonte para esse danado aqui. Vai ser mais um acessório para me ajudar aqui no meu trabalho. Peguei um Mega Drive 16 bits. Esse aqui está no estado. Não tinha fonte, ou não tinha cabo para testar, cara. Mas tá no estado. Vamos ver se vai funcionar, né, em lives. E aqui, gente, ó, tem muita coisa, cara. Veio muita coisa. Ó, veio bastante joguinhos aqui. Tem bastante cartuchos de Super Nintendo aqui também, ó. Cara, tem muita coisa. Tem jogos originais e jogos paralelos aqui. Tem uma sacolada cheia, tá? Tem aqui, ó, uma Light Gun para você jogar o Time Crisis. Jogar vários joguinhos aí de tiro no PlayStation 2. No PlayStation 1 também, né? Funciona. Ó, mais um multitap aqui, original do Play 1. Esse aqui é. Era pro Play 1 Fat, né? Mas serve em todos. Play 1 Fat, Play 1 Slim, no Play 2. Ó, tem mais umas coisas aqui, ó. HD, cara, do Play 2 com jogos. Mais um modem. Eita bexiga. Mais um multitap. Caramba, é o vídeo do multitap.
Aí tem mais coisa aqui embaixo aqui, ó. Tem Super Nintendo Baby, Super Nintendo Fat. Aqui tá uma... tá uma baguncinha, hein? Controle original. Ó, item que não serve pra nada hoje em dia. Cabo RF de Neo Geo. Bom, tem bastante coisinha aqui, hein? Eu vou ter um trabalhinho aqui pra poder arrumar tudo. Veio também uns jogos de PlayStation 3, tá? Que encheu aqui o meu caixote, cara. Veio bastante coisa que eu peguei aí também nessas aquisições. Veio também coisa quebrada no estado, cara. Olha, tem um monte de coisinha aqui, ó. Ele falou que isso aqui funciona. Mano, tem muita coisa aqui, ó. Tem Nintendo 64, tem controles. Tem aqui, ó, um canhão do Play 1. Nossa, tem um monte de tranqueira aqui, meu. Galera, esse daí foi o vídeo. Eu tô cheio de coisa pra fazer, graças a Deus. E se você se interessou em alguma coisa, os links para contatos estarão na descrição aí. Tem meu WhatsApp. Tá, lembrando, não entre em contato pra perguntar se eu vendo o quadro, porque esse quadro aqui eu não vendo, tá? Tem meu WhatsApp, tem meu Instagram, tem o Face, tem meus outros canais, tem tudo aí na descrição, tá? Nossa. Então, se você precisou de alguma coisa de videogames, tá aí os contatos, é, precisando de crescer a coleção, WhatsApp na descrição. Tô inventando um bordão, hein, gente? Tô inventando, hein? Vou chegar lá ainda. Tá joia, gente? Então, esse aí foi o vídeo. É, espero que vocês tenham gostado. Lembrando que toda quinta-feira tem lives, tá? Ou de vendas, ou testando alguma coisa, ou tentando consertar alguma coisa, ou falando alguma coisa. Qualquer coisa, tá? Mas toda quinta-feira eu vou tentar estar fazendo lives aí pra gente estar trocando ideia, tá joia? Então, um forte abraço, todo mundo fica com Deus e até o próximo vídeo. E até a próxima live, hein? Quinta-feira, hein? Falou, galera!